Isso aí, galera, tô aqui com minha guitarra Washburn e esse gabinetezinho, um falante de 12, totalmente handmade. Ele mede aqui 45 mais ou menos por 42 e 25 de profundidade. O alto-falante que tá aqui dentro é 70 watts, 8 ohms. Alto-falante Eton, alto-falante bem simples, mas que dá conta do recado. Para quem tem o sonho de ter, às vezes, um amplificador valvulado, pequeno, um custo-benefício aqui matador, né? Um custo-benefício bem bacana. Você consegue transportar para vários lugares, tanto o cabeçote quanto o gabinete. E é bem bacaninha. Mostrei para vocês aí um pouco o som dele meio crunchado. Agora eu vou botar uma distorção aqui do ampli, canal 2 dele. E vamos ouvir o som dele. Vou colocar uma bateriazinha aqui para acompanhar. Vamos lá. Esse gabinetezinho, custo-benefício matador, para você que quer ter seu amplificador valvulado, pequeno, transportar para todo e qualquer lugar, melhor do que você carregar às vezes uma caixa 2 de 12 grandona, igual aquela ali que eu tenho também, mas tudo depende da ocasião, da programação e da gig que você vai fazer. Um abração a todos e até o próximo vídeo.